PT Guimarães, canal Nerd Sarcasmo. Estamos aqui para trazer mais um vídeo de Respite PXG. No vídeo de hoje vamos trazer o respawn de Clefable, Clefairy, Clefa, galera. Três bichinhos aí, a Ante, a Pós e a última evolução. É a primeira, segunda e terceira evolução do bicho. E é na Ilha Nova, galera, Petal Grove. É, desde já vou pedir aquela colaboração sua para deixar o like e se inscrever no canal, beleza, galera? Pra gente tá continuando com o nosso trabalho aqui. E agora vamos pro vídeo aqui, ó. No canto de cima da esquerda do Petal Grove, você vai descer. Vai ser dentro de uma caverna. Então aí o vídeo tá mostrando aonde você vai descer pra chegar no respawn de Clefables. Dá uma aceleradinha aqui, galera, pro vídeo não ficar tão comprido. É, a gente tem que mostrar devagar umas partes e outras tem que mostrar rápido, né? Como chegar é muito importante. Então ali, ó, você vê no minimapa que eu tô mirando Petal Grove e eu vou chegar ali pelo lado da praia. É, aonde vai ter o respawn de Clefable, só que é no andar do meio. Não dá pra você ver nem de cima nem de baixo, tem que chegar, vai ter um jardinzinho e você vai descer nele. Aí, ó, é aí o respawn, você vai descer aí, pá. Aí vai ser dentro da caverna que vai ser a volta, beleza, galera? Então chegamos aí no respawn, aqui tem bastante Clefairy, Clefable. Fazer sua dele aqui é muito bom, muito rápido. Mostrando que eu não tenho o cat de Clefa nem de Clefable. Mas eu não tenho o de Clefa porque eu tô atacando o primeiro ball, viu, galera? Meu time Psy eu tô tentando montar na Premier Ball. Então vamos lá. Aí parece que até agora eu tô tipo, eu nunca tinha vindo nesse respawn, né? Tô trocando ideia com os caras no Discord e tal. E o cara tá falando, ó, é ali e tal, é assim, assim que você vai fazer. Daí eu falei, beleza. Aí eu entrei no respawn e comecei a caçar. Olha quanta Clefable, galera. Muita Clefable. A partir de agora eu vou deixar acelerado, galera, que a volta vai ser, vou fazer duas voltas aí pra ficar legal, né? Tô fazendo a Daily Kill aí. A Daily Kill e a Daily Catch. E se vocês estão curtindo o conteúdo, não esquece de dar aquela comentada, falar do que vocês querem aí, que a gente traz aí pra poder estar ajudando vocês e poder estar trazendo mais conteúdo. Beleza? Galera, basicamente a volta, você vai fazer uma volta na cave, né? É, só que pegando uma beirada a mais ali. E não tem muito segredo. O segredo era chegar aqui, né? Saber onde é o respawn. Esse sempre foi o segredo dos respawn, né? Como caçar, a maioria já sabe. Tipo, o certo aqui seria se caçar de Pokémon lutador e tal. Eu sou Psy, casco meus poucos Psy e é isso. Aí eu subo a primeira vez pra ver o que tem. Só que aí já é outra hunt, viu, galera? Tem nada a ver. Catei a Clefairy. E é isso. Bora pra mais uma volta, ó. Respawn legal. Aguenta a volta, pá. Você vai até a entrada pra pegar tudo ali. Aí no caso você só viria se quisesse mais Clefairy, galera. Ou Clefa, né?
que agora vamos pra segunda volta aí, né? Agradeço vocês desde já, galera, aí, por estar acompanhando nosso conteúdo. E é isso. A coquinha não pode faltar, tá ligado? Galera, eu tô pretendendo trazer os vídeos com os áudio original, meu. Só que tá difícil entrar em acordo com os moleques do Discord, porque é difícil reeducar as pessoas, né, cara? A galera xinga muito, mano. Até eu também xingo e tal. Mas quando eu tô mais aqui na edição sozinho, eu não xingo, porque eu não tenho quem xingar, né? A não ser eu mesmo. Então, logo logo eu vou trazer as original aí, os vídeos já falado na hora, né, tal. Por enquanto tô trazendo nesse modelo, porque vai entregar um conteúdo que o YouTube aceite, né, pra não dar strike e tal, porque tem que respeitar as regras e as políticas da comunidade. Ninguém é obrigado a ficar escutando palavrão e nem aprender isso também, né, mano. Então é isso aí, demorou? Se vocês estão curtindo, deixa aquele like maroto, se inscreve no canal, mano, é nóis. Tá ligado? A partir daqui, galera, não tem mais muito segredo. Eu vou só ficar dando volta até acabar minha dele, entendeu? Então, se você curtiu até aqui, já fico muito grato. E é isso, galera. Vou deixar vocês curtirem a música aí. E ficar falando também não vai adiantar. E eu acho que é isso. Já vou mostrar pra vocês aí, era o respawn de Clefairy, Clefable. E tá aí, respawn de Petal Growth, beleza? Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa o like e se inscreve no canal, beleza? Eu não vou deixar até o final da daily, porque senão vai ficar muito extenso e eu não gosto de extenso. É isso que eu tinha pra mostrar e eu já mostrei. É nóis e fui! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.